nossa presa e demos-nos ao nosso Redentor, prontos para o atender. Ao que Ele nos disser, obedeçamos com amor, sem jamais esmorecer. Isso nos dará da sua plenitude, com a fé nos cingirá e em nós derramará do Espírito poder e a virtude, valorosos nos fará. Aceitemos o Senhor a correção, pois corrige a quem quer bem. Os seus santos mandamentos leves para nós serão, seus conselhos nos convém. Cristo nos dará da sua plenitude, com a fé nos cingirá e em nós derramará do Espírito poder. Valorosos nos fará. Pelo Espírito da graça poderemos.